chicano es igual que mexicano. No, no. Mexicano es lo mismo que latino. No, no. Latino es igual que hispánico. Oh, no. Hispánico es lo mismo que cholo. Sí, chicano es igual que mexicano. Chicano es cholo. No, chicano no es cholo. Cholo es otra cosa. Chale, no mames. Cholo es lo mismo que chicano. E depois dessa maravilhosa interpretação, digna de um Chespirito, fica a seguinte questão. Confuso isso tudo, né? Mas não se preocupe. Neste vídeo eu vou te esclarecer tudo sobre este tema. Assista até o final. Que onda, raça? Você está em mais um vídeo do canal Catholic Cholo. E neste vídeo eu vou te explicar a origem, a diferença destes termos latino, hispânico, sua relação com os termos chicano, cholo. Inclusive eu vou explicar onde fica o brasileiro em meio a isso tudo. E também quais são os quatro tipos de chicanos. Então, siga-me los buenos. O que me motivou a gravar este vídeo foi justamente uma conversa que eu acabei acompanhando nos comentários de um dos meus vídeos sobre cholos e chicanos. Inclusive, se você está viajando, está boiando aí no assunto e quer saber um pouco mais sobre o que é um chicano, não deixe de clicar no link que eu vou deixar aqui na descrição, assim como no card logo acima. Mas como eu ia dizendo, eu fui acompanhando alguns comentários em um dos meus vídeos e a princípio eu pensei em respondê-los lá nos comentários, mas depois eu pensei, por que não gravar um vídeo? E aqui está, irmãos. Foi uma discussão muito interessante, vários pontos importantes foram trazidos aí. Eu só não vou mencionar o nome das pessoas que estavam ali no debate, porque eu não pedi autorização. Mas eu resolvi gravar este vídeo para trazer alguns esclarecimentos sobre o assunto. Então logo de cara eu já vou responder as perguntas do início do vídeo. E as respostas basicamente são... Sim, todo chicano é um latino, mas nem todo latino é chicano. Como já vimos nos vídeos anteriores... Muitos chicanos são cholos, mas também muitos chicanos não são cholos. E nem todo cholo é chicano. Hispânicos são latinos, mas nem todo latino é hispânico. Muito confuso isso tudo, né? Fica tranquilo aí que eu vou te explicar item por item. Primeiro vamos entender a origem e o significado dos termos latino, hispânico, suas diferenças e sua relação com cholos. Depois eu vou me aprofundar melhor sobre o tema chicanos, que eu já expliquei no outro vídeo. E por fim eu vou comentar quais são os quatro tipos de chicanos. Então não saia deste vídeo. Bom, vamos começar então pelo termo latino. O que é um latino? Não é bem esse latino aí que eu tô falando. Bom, mas o que é o termo latino? Primeiramente, precisamos entender que a origem do termo latino é linguística e não racial. Como assim? Bom, sabemos que existem alguns países, algumas nações, alguns povos que acabaram desenvolvendo uma língua que é fruto do latim. Ou seja, são as chamadas línguas neolatinas, línguas que nasceram, que são provenientes do latim. Por exemplo, espanhol e o português. Além, obviamente, é claro, do italiano e até mesmo francês, o romeno, enfim. Os falantes destas línguas neolatinas poderiam ser denominados latinos. Só que não, né? Acontece que tanto espanhóis quanto portugueses, italianos, enfim, eles preferiram identificar-se com o termo europeus. No entanto, falantes de línguas neolatinas. Muito bem, a partir daí, nós podemos avançar para o período da colonização das Américas, né? Quando eles vieram para as Américas, no caso, espanhóis e portugueses. Espanhóis e portugueses trouxeram essas línguas neolatinas para cá e as implementaram em todo o território que eles dominaram, que eles colonizaram, fazendo com que os povos daqui passassem também a tornar-se falantes de línguas neolatinas, no caso. Toda a América que foi colonizada pelos espanhóis e pelos portugueses passou a ser denominada como América Latina. Por quê? Porque falante de línguas neolatinas. Enquanto a região mais ao norte foi colonizada pelos ingleses, né? Eles são anglófonos, eles falam outra língua, então eles não fazem parte da América Latina. Muito bem, mas o que se estabeleceu de diferença entre a parte colonizada pelos ingleses e a parte colonizada pelos espanhóis e portugueses? A miscigenação. Então, houve uma grandiosíssima miscigenação em toda a América Latina. Isso fez com que nascesse, de certa forma, uma nova raça. É uma raça mestiça, fruto da miscigenação entre espanhóis, indígenas
portugueses indígenas. Vieram então os negros da África e a miscigenação se intensificou ainda mais, tornando o povo latino um povo extremamente miscigenado. Essa miscigenação não se deu nos Estados Unidos, na América de língua inglesa. Como nós sabemos, houve um processo diferente de colonização. Os nativo-americanos foram quase que dizimados por completo por parte dos ingleses. Enquanto na América Latina, ainda que tenha havido todos aqueles problemas discutidos e relatados, nós sabemos que sim, houve uma tremenda miscigenação. E isso é perceptível, inclusive, no fenótipo das pessoas latinas, que em geral tem uma aparência diferente, se é que podemos dizer assim, dos europeus, tanto de língua inglesa quanto de língua espanhola ou portuguesa. Há uma miscigenação muito marcante, que definiu, que transformou o povo latino de uma forma geral, é óbvio que eu estou generalizando, mas transformou o povo latino em um povo diferente, um povo miscigenado. Bueno, hermanos, e é a partir daí que começa essa questão do racismo dentro dos Estados Unidos. Os latinos, eles são diferentes, eles são mestiços, eles são miscigenados, então eles são uma raça diferente. E a partir daí passou-se a generalizar, né, o povo latino como se fosse uma coisa só. E nisso, então, incluem-se todos os latinos, tanto os de língua espanhola quanto os de língua portuguesa. Então é por isso que, sim, os brasileiros são latinos também. Existe um certo fenótipo, né, do latino que tornou-se meio que o padrão nos Estados Unidos, que é imaginar sempre o latino como aquela pessoa de traços meio indígenas, né, o cabelo preto, liso, né, a pele morena. Por quê? Porque, em geral, de todos os latinos que estão presentes nos Estados Unidos, uma grande parcela é composta de mexicanos, que, como já falei em outro vídeo, é uma raça, né, composta de miscigenação entre indígenas e espanhóis. No entanto, a aparência latina, né, ela pode ser bem variada. Um exemplo é o Brasil, né, onde você não consegue definir como é a cara de um brasileiro. Você tem brasileiro de diversos tipos. E entre os latinos, de uma forma geral, também é assim. Então você tem a maioria dos latinos com um semblante carregado de traços indígenas ou que nos remete, né, às pessoas indígenas, embora em variados tons e variadas faces. Mas isso se dá por quê? Porque a grande maioria dos países latinos é composta, né, de miscigenação entre indígenas e espanhóis. Mas nós temos outros tipos, né, outros fenótipos, sobretudo em populações que foram formadas por uma grande parcela de pessoas negras trazidas da África. Então, países onde a escravidão foi muito acentuada, né, por exemplo, o Brasil, nós percebemos que há diversos tipos de semblantes latinos. A Colômbia também se destaca por isso. Cuba também é muito característica, né, sua população latina de miscigenação negra. E é por isso que nos Estados Unidos, para ilustrar, por exemplo, basta você olhar um dos grupos de rap mais famosos do mundo. É um grupo de rap que é um dos representantes da latinidade, né, deste orgulho latino, que é o grupo Cypress Hill. Então, os seus cantores principais, né, o Be Real, uma pessoa de pele mais clara, e o Sen Dog, uma pessoa negra. Ambos representam essa latinidade. Não se veem como diferentes, né? Um branco e um negro. Não. Ambos se veem e se expressam e se orgulham e se apresentam como latinos. Agora que nós já entendemos o conceito de latino, fica mais fácil entender o conceito de hispânico. A ideia, né, a origem do termo é a mesma e o significado também. Só que hispânico é o latino falante de espanhol. Ou seja, a grande maioria dos latinos, né? Por isso que normalmente quando vão se referir a latinos nos Estados Unidos, muitas vezes eles usam como sinônimo o termo hispânico. Mas como nós vimos, nem todo latino é hispânico. Brasileiros, por exemplo, não são hispânicos. Surinameses, né, o pessoal do Suriname, também são latinos, mas não são hispânicos. Franco-guianenses são latinos, mas não são hispânicos. Então estes são alguns exemplos de latinos não hispânicos. Mexicano, peruano, argentino, cubano, todos estes são latinos e hispânicos. Certo, há alguns latinos que não gostam de usar o termo hispânico porque remete justamente a espanhol, né, já que eles interpretam como uma herança, né, um orgulho, um destaque deste ser espanhol. Por exemplo, artistas como Zac de la Rocha, né, do Rage Against Machine. Então, vários artistas chicanos, mexicanos e latinos de um modo geral têm esse tipo de visão.
Mas isso é uma questão muito mais ideológica, né? Por quê? Até porque, se fosse para renegar este termo hispânico, né, então também se deveria renegar o espanhol, que é o idioma, né? E não, obviamente que não se renega. Por quê? Porque o espanhol já se tornou algo bem enraizado na cultura latina, né? Tanto é que o espanhol das Américas, né, o espanhol de cada país, o espanhol mexicano e o espanhol de cada país, ele tem as suas características próprias e bem diferentes do espanhol da Espanha. Então não há erro se você dizer hispânico no sentido original que o termo tem, que é falante do espanhol. Mas então também ficou claro que o brasileiro não é hispânico, assim como alguns outros latinos. Certo, sobre o cholo. Eu fiz um vídeo sobre cholo, inclusive se você não assistiu, eu repito, é só clicar no card logo acima, ou então no link que está aqui na descrição do canal. Bom, mas além de tudo que eu já expliquei sobre cholo, vou esclarecer dois pontos. Se fôssemos generalizar, né, o cholo seria um gangsta mexicano, que é o que eu já expliquei. Mas sabemos que não é apenas a cultura, entre aspas, do gangueirismo, né? O cholismo, ele envolve, engloba um estilo de vida, uma postura, uma conduta, uma vestimenta, né, sinais visuais, tem música, tem arte. Então, é uma coisa muito mais ampla, né? E vale lembrar que é apenas uma parte da cultura ticana, né? Não é a cultura ticana como um todo. Cultura ticana é muito maior ainda. Tem o lowrider, tem o muralismo, tem muitas outras coisas envolvidas. Bom, mas podemos dizer que, por se tratar de uma subcultura, um estilo de vida, né, um estilo que engloba visual, música, maneira de ser, ela pode ser vivida por pessoas, inclusive, não ticanas. Desde que, obviamente, que se mantenha a noção e a consciência de que trata-se de uma cultura ticana. É a mesma coisa da cultura hip-hop. Ora, sabemos que a cultura hip-hop é uma cultura negra e que nasceu nos Estados Unidos, nos bairros negros norte-americanos. Isso não impede que um alemão, na Alemanha, ele possa fazer parte da cultura hip-hop. Ele possa ser, de fato, um membro da cultura hip-hop. Só que ele nunca pode esquecer a origem da cultura, que embora ele seja membro dessa cultura, ela nunca deixará de ser uma cultura negra. E dessa forma podemos então trazer para o exemplo da cultura ticana. Um japonês pode ser membro da cultura ticana, sobretudo do cholismo. Um japonês pode ser membro do cholismo, pode ser um verdadeiro cholo, assim como um brasileiro. Lógico, nunca podem esquecer que se trata de uma cultura ticana. E outra coisa, né? Você ser um cholo não te fará um ticano. Normalmente se usa, né, faz uma relação entre as duas coisas, porque de fato, o cholismo e o cholo faz parte da cultura ticana. Então muitas vezes se associa, né? A mesma coisa quando você vê um rasta, né, e você fala, ó, tá ali com um jamaicano, né, e o cara nunca foi na Jamaica. Ele simplesmente é um brasileiro adepto daquela cultura. Um entusiasta, como foi comentado aí, que é um termo também muito importante. É um entusiasta, um membro, um representante daquela cultura. Mas ele não será de fato um ticano. Ticano apenas se ele tiver as características que fazem um ticano. Para fechar, como exemplo, eu uso novamente o grupo de rap Cypress Hill, onde os seus dois vocalistas, né, o Be Real e o Same Dog, ambos são grandes representantes da cultura ticana e do cholismo. Embora o Be Real seja de fato um meio ticano, porque ele é filho de um mexicano com uma cubana e nasceu nos Estados Unidos, e o Same Dog, que é um cubano, nasceu em Cuba, porém migrou para os Estados Unidos ainda quando criança. Ambos representam o cholismo e a cultura ticana. Embora, se formos analisar, o Be Real é meio ticano, meio cubano e americano, né, de nascimento, e o Same Dog é cubano. Bueno, e por fim entrando no termo ticano, também conhecido como Mexican American. Uma coisa que se confunde, e vale esclarecer aqui, é que o que faz um ticano é necessariamente a sua ascendência mexicana. Ou seja, um ticano, ele é descendente de mexicanos. Ele é de la raça mexicana. Ou seja, quando se fala Mexican American, não é porque o ticano seja um miscigenado, né, um mestiço de mexicano com norte-americano, com estadunidense. Na verdade, isso pode até ser um empecilho para ele, principalmente se ele tiver puxado, como a gente fala aqui no Brasil, os traços americanos, né, os traços brancos do pai ou da mãe dele que seja americano.
Digo que isso será um problema, por quê? Porque ele passa a não ser muito aceito dentro da própria comunidade ticana, que tenderá a tratá-lo como branco, né? Então ele sempre vai ter que ficar provando a sua origem ticana, né? Bom, não, eu sou meio ticano, eu sou filho de um mexicano, eu sou filho de um ticano, de uma ticana. A gente vê muito esse problema até num filme clássico, né, da cultura ticana, que é o Blur In, Blur Out, onde o Miklovelka, né, um dos principais, né, um dos protagonistas do filme, ele é filho de uma mexicana com um americano, né, um norte-americano, um estadunidense. Só que ele puxa completamente o pai, então ele nasce loiro, de olhos azuis, e os chicanos não o aceitam em seu meio. E ele tem que a todo momento ficar provando que ele é chicano, ainda que sua aparência não o seja. Então, na verdade, a gente tem, inclusive, o ticano mestiço, né, que é um dos tipos de ticano. Eu falei que comentaria sobre quatro tipos de ticano. Este é um dos tipos, né, o ticano que é mestiço. Muitas vezes ele é branco, lembra mais um norte-americano do que um ticano, mas ainda assim, muitas vezes, traz os traços, né, característicos de um ticano, e aí é mais tranquilo para que ele conviva com os seus. Quando, no entanto, ele não puxa os traços da sua ascendência mexicana, aqueles traços mais característicos das pessoas mexicanas, em geral ele tende a ter uma certa dificuldade, né, para se inserir na comunidade. Bom, este é um tipo de ticano. Como eu disse, o ticano ele é caracterizado, ele é determinado pela sua ascendência mexicana. Então, outro tipo de ticano seria, né, o que é o mais comum quando se fala de ticano, que é o americano. Americano por quê? Porque o cara nasceu nos Estados Unidos, né? A muchacha nasceu nos Estados Unidos, então é americano. Ele é daquele país, ele tem a nacionalidade americana. No entanto, ele é de raça, né? Ele é de etnia mexicana. Ele é filho de mexicanos, ou ele é neto de mexicanos, ou ele é bisneto de mexicanos. Tem vários chicanos que nunca pisaram no México, nunca chegaram perto do México, e nem os seus pais. Então, muitas vezes, é a terceira, é a quarta geração de mexicanos nos Estados Unidos. Então, ele é americano, obviamente, mas ele é mexicano de raça. E é por isso que se fala Mexican American. Há ainda um terceiro tipo de chicano, que é o chicano nativo dos Estados Unidos. Como assim? Bom, eu falei no outro vídeo que alguns estados pertencentes aos Estados Unidos, como a própria Califórnia, nem sempre foram pertencentes aos Estados Unidos. A Califórnia, por exemplo, já foi do México. Então ali era um território mexicano e que depois foi perdido pelo México, né? Houve uma guerra entre o México e os Estados Unidos e a Califórnia passou de México para Estados Unidos. Ora, as pessoas que já moravam ali, os mexicanos que já viviam ali há séculos, eles continuaram vivendo ali. Mas a partir de agora, aquilo não é mais México, é Estados Unidos. Então eles continuam no mesmo lugar de sempre, o lugar de origem das suas famílias, no entanto, eles são americanos. E isso já tem mais de 100 anos, então obviamente que há gerações eles são americanos. Nunca foram no México atual, mas ainda assim são ticanos, ticanos de raça. E por fim, também se referem a ticanos aos imigrantes mexicanos. Então a pessoa que vem do México, passa a residir ali nos Estados Unidos, adota um estilo de vida americano, que é onde ele está, mas ao mesmo tempo ele é mexicano. Então ele também muitas vezes é chamado de ticano. Agora, uma coisa interessante é que essa relação real do termo ticano com os chicanos é que eles, em geral, precisam ter essa relação com os Estados Unidos, né? Estar nos Estados Unidos. Então, um cholo que vive no México, obviamente que ele é um cholo, mas ele não é um chicano. Ele é mexicano, ele é um cholo mexicano. E por isso, trazendo o que eu havia comentado, mantém a consciência e o cuidado com a cultura que é propriamente chicana. Bueno, hermanos, sendo assim, né, eu espero que tenha ficado claro neste vídeo, né, essas questões relacionadas ao termo latino, hispânico, cholo e ticano. Mas se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta ou quiser esclarecer algum ponto, né, talvez você queira aprofundar um pouco mais alguma dessas questões, deixe um comentário aí no nosso vídeo que eu vou responder com a maior atenção. Inclusive, né, fazendo até um desabafo, o último vídeo nós tivemos poucos comentários. Então, hermano, para que eu saiba se o vídeo realmente está saindo legal, até para eu saber se você assistiu o vídeo até aqui, deixa um comentário dizendo se você curtiu o vídeo, se está toda madre, se está legal esse vídeo, se não também, se está na merda, pode colocar aí no comentário, não tem problema. O importante é que você interaja e assim eu possa saber que a mensagem está sendo vista por algumas pessoas. Certo, carnales?
Então este vídeo não é para pregar divisões ou coisas do tipo, é só mesmo para esclarecer, mas se você curtiu, não deixe de mencionar aí nos comentários, curtir, se você não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe este vídeo e assim o nosso canal Catholic Cholo vai crescendo a cada dia. Ah, também gostaria de deixar um grande saludo ao Mano Noah, né, o querido irmão Noel, né, o Noel, que ganhou o quadro da promoção de primeiros 500 inscritos do nosso canal. Então, um cara que está sempre aí apoiando, comentando, dando uma força. Graças, hermano. Um grande abraço. Que Deus abençoe a você e a sua família. Certo, carnales? É isso. Que Deus abençoe a todos. Você está no canal Catholic Cholo e que viva Cristo Rei.